bem-estar do tempo, na certeza. Centenas de pessoas estiveram presentes no Coliseu dos Recreios para assistir à gala final da Grande Noite do Fado. O evento, que contou com a presença de outros fadistas, como Gisela João e Diogo Rocha, tinha como objetivo promover 16 novas vozes do Fado Nacional, que concorreram na categoria feminina e masculina. Um cavalo pequenino, mas no desejo de ter sido aquilo que nunca fomos, na raiva de ter nascido. No final do espetáculo, Andréia Matias e Luís Duarte foram os grandes vencedores da noite.